Norton era um músico renomado. Tocava nas festas da alta sociedade na cidade de Saratoga. Norton se apresentando em um baile. Vai cozinhar para outras pessoas no período de 3 semanas. E Solomon leva sua família à estação. Obedeçam sua mãe. Prontos? Boa viagem. Cavaleiros fazem uma proposta de trabalho em Washington. Um espetáculo jamais visto, prometendo um bom trabalho e ainda o pagamento pela viagem de retorno. Bom dia. Senhor Norton, quero lhe apresentar 2 cavaleiros, o Sr. Brau e o Sr. Hamilton. Disse a eles que você é um violinista de Montreira. O senhor está sendo muito gentil. Obrigado. Gostaríamos de tomar um pouco do seu tempo para conversarmos. Temos um circo. Gostaria de ganhar um extra de um circo? Sim, a companhia está em Washington. Estamos com dificuldade de encontrar um homem tão talentoso como o senhor. Gostaria de convidá-lo para jantar conosco. No jantar... Solomon foi embriagado e aprisionado. No outro dia, ele tem relapso de memória e lembra-se de algumas coisas que aconteceram logo após o jantar. 2 traficantes dizem que ele é um escravo que fugiu. Então, rapaz, como se sente agora? Meu nome é Solomon Norte, eu sou um homem livre. Você não é um homem livre. Eu tenho documentos. Então mostre, você não é livre. Você é um negro fujão da Geórgia. Solomon apanha muito e é levado de barco com outros escravos para Louisiana, onde serão vendidos para os senhores donos de escravos. Se não quiser morrer, não fale que sabe ler ou escrever. Então prefiro morrer. Senhor Forte se interessa por Solomon e Eliza. Fletch? Eliza? Fletch? Meu nome não é Fletch. Oi, tudo bem, senhor Forte? Você vai gostar do que eu tenho para te mostrar. Vem, pode ficar à vontade. Abra a boca. Abre mais.
Gostei daqueles ali, Plet e Elisa. $1.000 pelo Plet, 700 pela Elisa. Por favor, não me vendem sem meus filhos. Eu serei sua escrava mais fiel. Seus filhos já estão vendidos. Não! O senhor Forte chega à sua fazenda com os negros que comprou. Elisa foi separada dos filhos e só chora. Por que você está chorando? Foi separada dos seus filhos. Pare de chorar. Coma alguma coisa e descanse. Vai esquecer os seus filhos. Sou o capataz. Vocês irão me obedecer e me chamar de senhor. Venham comigo. Após um período trabalhando na fazenda, Solomon demonstrou ser inteligente e capaz de realizar diferentes tarefas, o que trazia benefícios para o senhor Forte, mas despertou a ira do capataz John Tibet. Deixe as tábuas niveladas. Estão niveladas. Está me chamando de mentiroso e não sabe seguir instruções? Faça como manda. Então vai fazer como eu mando. Vai buscar uma caixa de pregas e começar a pregar as ripas. Sim, senhor. E deixe as tábuas niveladas. Solomon passa a noite pensando em como era sua vida livre. Logo pela manhã, enquanto está martelando as ripas, chega o capataz. Eu pensei que tinha mandado você começar a pregar as ripas. Já preguei essas. Eu não mandei você pegar uma caixa de pregos? Sim, já peguei. Eu pensei que você tinha aprendido. Eu fiz como o senhor me mandou. Se tiver alguma coisa errada, foi você que ensinou. Seu negro desgraçado. Tira a camisa. Perdão. Seu negro desgraçado. Isso não vai ficar assim. Eu quero seu sangue. O senhor Ed era proprietário de uma fazenda onde se plantava e colhia algodão. Dias após a colheita era feita a pesagem do algodão. Os escravos que não conseguissem obter a meta estipulada eram açoitados. Muito bem. 83 quilos do pé. Qual é o mínimo que uma negra pode escolher por dia? 90 quilos. $232 da pedra. 232? Vocês, homens, deveriam ter vergonha que a pedra escolha mais do que vocês. Daqui a uns tempos, ela vai estar colhendo 300 quilos. Rainha do campo, isso que ela é. Levem todos que não colheram bem para o castigo. Escrava que colhia bastante, Pets recebia algumas recompensas e podia ficar um dia sem trabalho. Isso fez com que a mulher do patrão ficasse com ciúmes dela e também porque já havia percebido que seu marido estava se engraçando para a escrava.
tirar essa negra safada da minha fazenda. Ou vou embora eu. Vai voltar para aquele chiqueiro de onde eu te tirei? Me livre de você antes de mandar ela ir embora. A senhora pede a Plet que vá até o armazém comprar alguns mantimentos. Pet sente-se entristecida pela maneira que a senhora a trata e também pelos abusos do patrão. Na senzala, ela conversa com Solomon e pede para ele acabar com a sua vida. Quero te pedir uma coisa, um ato de bondade. Eu só te peço, acaba comigo, leva meu corpo para a margem do pântano, pegue minha cabeça e me segure embaixo d'água, até eu ficar quieto sem vida. Me enterre em um lugar solitário para eu descansar. Não vou fazer isso. Eu pensei muito em tudo isso. É melancolia, nada mais. Como entrou nesse desespero? Você não sabe como. Eu nunca tive um consolo nessa vida. Se eu não consigo nem sua piedade, eu te imploro. Tem outros. Por que quer me condenar cometendo esse ato? O Senhor é misericordioso e Ele estará aqui. Faz o que eu não tenho forças para fazer sozinha. O Senhor Ed descobre que sua plantação está infestada por uma praga e associa sua ruína à presença dos negros em sua propriedade e decide mandar seus escravos para outra fazenda até as pragas desaparecerem. Nesta fazenda, os escravos vão trabalhar na catação de feijão. Após as pragas desaparecerem, os negros retornaram à fazenda e retomaram a colheita. Da mesma forma que acontecia anteriormente, os negros que não alcançassem a meta eram açoitados. Senhor Ed tinha comprado um escravo branco, que não colhia bem e mesmo assim não recebia castigo. 29 quilos. A média de um trabalhador é de 90 quilos. Com o tempo você será um bom catador, mas agora precisa se esforçar. Para fora, para o castigo. Na senzala. Isso é uma tragédia. Como pode trabalhar no campo e ainda sofrer uma barbaridade dessas? Sei não, senhor. Senhor não, só de honra. Não sou mais do que nenhum de vocês aqui. Como chegou nessa posição, se me permite perguntar?
Eu fiquei dependente demais do uísque e antes que me chamasse de bêbado, decidi dos olhos de riqueza e de prosperidade. É tudo que eu tenho. Ganhei tocando violino. E dou ao senhor se ele me fizer um favor. Eu te imploro, não te, me exponha. O que quer que eu faça? Primeiro, sua palavra. Dá a minha palavra, não. Eu quero que coloque uma carta no correio e mantenha segredo. Escreva sua carta, você encontrará daqui 2 dias. Solomon escreve a carta, mas é traído por Armes, que conta tudo ao senhor Ed. Eu soube que o teu negro culto e que escreve cartas e que tenta fazer os brancos enviarem. Armes me contou que isso é um mal, uma maldição que fica entre os meus negros. Ele disse que você encontrou ele no meio da noite para que entregasse sua carta. O que você tem a dizer? Que isso é tudo mentira. Como escreveria uma carta sem tinta e papel? Para quem escreveria se não tem ninguém nesse mundo? Aquele Armes é um bêbado mentiroso. Ele disse que o senhor paga pouco para ele. Ele acha que todo mundo vai fugir para o senhorzinho contratar ele como capataz. Ele acha que o senhorzinho é bobo. É tudo mentira, é tudo mentira. Que safado, se ele não fosse branco ele ia ver. O colecionista é contratado para realizar serviços de carpintaria e sente-se incomodado com a maneira que o senhor Ed trata seus escravos. Não, não. Tome! Não é proibido trabalhar, não é proibido beber enquanto trabalha, ainda mais nesse calor. Só quero terminar logo meu trabalho, pelo qual estou sendo pago. Se estiver incomodado com alguma coisa, fale agora, aproveite a oportunidade. A pergunta foi direta, então a resposta também vai ser direta. Só estou achando graça você estar preocupado comigo nesse calor, enquanto as condições dos trabalhadores são péssimas. Condições dos trabalhadores? Está tudo errado, senhora. Eles não foram contratados. Eu sou o dono deles. Você diz isso com orgulho? Digo como fato. Não existe justiça ou integridade na escravidão. Que direito você tem de possuir eles? Que direito? Eu comprei, paguei por eles. Claro que sim, senhora. A lei diz que você tem direito de ter um negro. Mas me desculpe, essa lei não é um nada. Imagine que fizesse uma lei que fizesse de você um escravo. Isso é inimaginável. As leis mudam, senhor Ed. Onde negros e brancos são todos iguais. Senhor Ed está embriagado, procurando Pets para todos os lados. Pets, cadê você? Pets, cadê você? Cadê ela? Cadê ela, droga? Vocês estão escondendo alguma coisa, não é? Ah, é, eu não estou lembrando. Não estava imaginando, senhor. Suas negras desgraçadas. Ela fugiu, não foi? Ela fugiu. Ela fugiu. Ela se foi. Onde você estava, sua negra? Não, senhorzinho. Fui na missa e como um galho e depois passei na casa da senhora Shaw, sabe por quê? Porque ganhei um pedaço de sabão. Mais 200 quilos de algodão apanho todo dia, mas qualquer homem. Só fui lá pra me lavar. Mentira! É verdade, senhorzinho. Você, pega a corda e amarre ela no tronco. É toda sua. Bata até morrer. Você, vem cá. Ai! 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 Está fingindo. Mal se pode ver o seu nome. Ai! Ai!
Plete retira Pets do tronco e a ajuda. História para Brad e ele decide ajudá-lo entregando uma carta sua. Senhor Brad, de onde que o senhor veio? Do Canadá. Acredito que você não sabe onde fica o Canadá. Eu sei onde é o Canadá. Já estive lá. É viajado para escravo. Como veio parar aqui? Ah, se tivesse justiça, eu não estaria aqui. Como assim? Conte-me tudo. Eu tenho medo de contar. Tudo que você contar será segredo absoluto. A escravidão é um mal que ninguém merece. É, eu acredito nisso. Se acredita, peça um favor. Escreva uma carta falando para os meus amigos do norte para com que manda como que está acontecendo comigo. Seria um favor absoluto. Sim, escreverei sua carta. Se trazer sua liberdade, será um prazer. Será meu dever. A carta foi entregue e os oficiais da justiça chegam à fazenda do senhor Ed. Solomon consegue sua liberdade e reencontra sua família. Eu peço desculpa pela minha família. Passei dificuldade todos esses anos. Margaret, Alonso, quem é ele? Meu marido. Prazer em conhecer. Esse é seu neto, Solomon Nova. Me perdoe. Não há nada a ser perdoado. Solomon Northup foi uma das poucas vítimas de tráfico que conseguiu reaver a sua liberdade da escravidão. Solomon levou os responsáveis por seu aliciamento a julgamento. Impossibilitado de testemunhar contra brancos na capital, ele perdeu o caso contra o proprietário da casa de custódia de escravos, James Burt. Após um longo processo em Nova York, seus aliciadores Hamilton e Brown também evitaram a condenação. Em 1853, Solomon publicou o livro 12 Anos de Escravidão. Ele se tornou figura ativa no movimento abolicionista, deu palestras sobre a escravidão pelo Nordeste dos Estados Unidos e ajudou escravos fugitivos pela rota clandestina. A data, local e circunstâncias da morte de Solomon são desconhecidas. Eu nunca tive um consolo nessa vida. Se eu não consigo nem sua piedade, eu te imploro. Ai, esqueci. Gravando. Perdi. Corta! Na catação de feijão. Tá bom, deixa eu passar. Ai, meu Deus.
Peraí, Nito. Peraí, Nito. Eles vão pra roça. Seu negro vai engraçar. Errei. Eles pediram uma coisa, um ato de bondade. Eu só te peço, cara. Ô, Juan. Espera aí que não gravou. Ah! It might seem crazy.